الله أكبر الله أكبر الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ونبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث أخرجه الشيخان. Prezados irmãos, gostaria hoje de abordar um princípio do Corão que todo aquele que for implementar este princípio alcorânico dentro de si verá o seu problema atenuado ou será um motivo de tranquilizar o seu coração e extinguir todo o tipo de choro e dor que vai dentro dele. É importante nós deixarmos as coisas como Allah subhanahu wa ta'ala decretou, aceitar o decreto de Allah subhanahu wa ta'ala, encarar o decreto de Allah subhanahu wa ta'ala da maneira que este decreto chegar a nós. Portanto, reconhecer que isto vem da parte de Allah subhanahu wa ta'ala e não existe qualquer outra alternativa ou não existe nenhum outro caminho ou por outra não existiria um outro caminho senão o caminho decretado por Allah subhanahu wa ta'ala. E por vezes o que acontece? Nós acabamos abrindo a porta do shaitan. Qual é esta porta? A porta do si. Se eu tivesse feito isso, o resultado seria este. Se eu tivesse feito desta maneira, isto não aconteceria. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, nessas situações, fala taqullau. Não diga este si, porque este si abre a porta do shaitan. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala decretou algo acontecer, qaddar Allahu wa ma sha'a fa'al. Allah decretou, e como Allah decretou, como Ele decreta, como Ele quiser que as coisas aconteçam, as coisas irão acontecer. Portanto, aqui estamos a falar de um princípio que é ridha bil qada. Ficar satisfeito com Allah subhanahu wa ta'ala nas decisões de Allah subhanahu wa ta'ala. E nós vamos ver o que o Coran estatui. Por vezes nós não entendemos. Allah, nesses versículos que eu irei já mencionar, Allah subhanahu wa ta'ala diz, nós não sabemos. Allah sabe. Há vezes em que nós gostamos de algo. Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. É possível que detesteis algo, enquanto isso é bom para vós. Nós detestamos algo, enquanto aquilo que nós detestamos é bom para nós. E Allah subhanahu wa ta'ala diz, é possível que gosteis de algo, enquanto isso é mau para vós. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allah sabe e vós não sabeis. Portanto, o homem tem desejos e por vezes ele vai ou fica insatisfeito com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala decretou. Mas aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala decretou, aquilo que aconteceu que não lhe apraz,
deixa-lhe angustiado, deixa-lhe triste. Quando Allah subhanahu wa ta'ala diz, este não gostar daquilo que Allah pretendeu para si, é melhor. Allah pretendeu isto para você e isto é melhor da forma como Allah subhanahu wa ta'ala pretendeu, apesar da sua insatisfação. E Allah subhanahu wa ta'ala diz, por vezes, vocês gostam de algo, o vosso desejo é de fazer alguma coisa ou que o resultado fosse diferente, enquanto isso é prejudicial para vocês. Allah subhanahu wa ta'ala é quem sabe e vocês não sabem. Portanto, o crente é aquele que a todo momento ele está satisfeito com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala decretou. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, ajaban li amri al-mu'min. A situação de um crente é uma situação admirável. A situação do crente é admirável. Inna amrahu kullahu lahu khair. A situação dele, toda a situação que lhe aflige, é bem recebida. Ele recebe de boa maneira. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: In asabatuhu sarra'u shakar, fakana khairan lah. Quando a prosperidade lhe alcança, ele agradece a Allah subhanahu wa ta'ala e esta prosperidade é bem-vinda. وَإِنْ أَصَابَتُهُ الضَّرَّةِ صَبَرْ فَكَانَ خَيْرًا لَهِ. E quando a adversidade, momentos difíceis lhe alcançam, ele é paciente. O crente é paciente e esta situação também é bem-vinda para ele. Prezados irmãos, nós vamos mencionar alguns momentos da história que nós vamos entender o plano de Allah subhanahu wa ta'ala, que aparentemente nós vamos ver que existe uma destruição, existe um resultado não pretendido, mas o que Allah planejou a posterior é melhor e de maior benefício para os muçulmanos ou para aqueles que estavam a viver uma certa situação. Nós conhecemos a primeira batalha do Islã, a batalha de Badr. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando saiu nesta batalha de Badr, não foi com o intuito de combater, não foi com a intenção de lutar. Ali que nós vamos até entender melhor pela diferença. Os muçulmanos eram 300, 313 ou 315, de acordo com várias narrações, até 314, vamos encontrar narrações do género. E os descrentes, quantos que eram? Eram 1000. 1 para 3. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, não saiu para lutar. Era para interceptar a caravana de Abu Sufyan e se apoderar daqueles bens que Allah subhanahu wa ta'ala fez lícito para os muçulmanos. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wa sallam saiu, né, com algum número de muçulmanos, por isso que não houve esta obrigatoriedade de outros se juntarem. Algumas pessoas se juntaram, até eminentes companheiros do profeta sallallahu alaihi wa sallam não fizeram parte da batalha de Badr, porque Badr não era obrigatório, porque o profeta não saiu para combater. Allah subhanahu wa ta'ala tinha um plano e quis que neste encontro acontecesse esta batalha. E Allah subhanahu wa ta'ala fez com que isso acontecesse para ir aquilo como o Coran menciona, لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا, para que o decreto de Allah subhanahu wa ta'ala se concretizasse. E Allah subhanahu wa ta'ala até usou estratégias para os muçulmanos. O que Allah subhanahu wa ta'ala fez? O Coran menciona, إِذْ يُرِيكَهُمُ اللَّهُ فِي مَنَامِكَ قَلِيلًا وَلَوْ أَرَاكَهُمْ كَثِيرًا لَفَشِلْتُمْ وَلَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَلَكِنَّ اللَّهَ سَلَّمْ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Allah subhanahu wa ta'ala diz, recorda-te, oh Muhammad, quando Allah te mostrou eles como poucos no teu sonho. Allah subhanahu wa ta'ala mostrou ao profeta sallallahu alaihi wasallam que o número dos descrentes é reduzido. E Allah diz, e se te mostrasse eles como muitos, realmente desanimarias e disputarias. Vocês iriam disputar e iam ficar desanimados pelo número dos inimigos. Allah subhanahu wa ta'ala mencionou, mostrou como se o inimigo fosse o número reduzido. E Allah subhanahu wa ta'ala ainda diz, وَإِذْ يُرِيكُمُهُمْ إِذْ إِلْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُهُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا. Allah subhanahu wa ta'ala diz, quando vos mostrou eles como poucos aos vossos olhos e quando vos encontrastes e fez-vos poucos aos olhos deles. São dois grupos aqui dos lados. Allah subhanahu wa ta'ala fez os muçulmanos verem os descrentes como se fosse o número reduzido e fez os descrentes verem os muçulmanos como também se fosse o número reduzido. Enquanto, na verdade, o número dos descrentes era muito mais daquilo que era o número dos muçulmanos. Os muçulmanos também viram como se fosse o número
reduzido. E ali aconteceu o decreto de Allah subhanahu wa ta'ala. E a partir deste momento, nós vimos quantas portas, a história nos relata isso, quantas portas do Islã não se abriram. Eles saíram com um objetivo, Allah subhanahu wa ta'ala fez com que outra coisa acontecesse e aquilo foi melhor. وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّ شَيْئًا وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Vocês podem gostar de algo que a mesma seja prejudicial para vocês e vocês podem detestar algo que a mesma pode ser benéfico para vocês. Allah é quem conhece e vocês não conhecem. O que acontecia antes desta batalha? Os muçulmanos não tinham liberdade de praticar o Islã. Até os companheiros do profeta, sallallahu alaihi wasallam, emigravam de Meca para Habasha para poder salvaguardar o seu din. E Allah subhanahu wa ta'ala, depois desta batalha, fez com que os muçulmanos começassem a ter uma posse, um poder, que esta foi uma grande abertura para os muçulmanos e para o Islã. O outro exemplo, prezados irmãos, que eu poderia aqui mencionar é de um sahabi. O sahabi que vinha na companhia do profeta sallallahu alaihi wasallam e tinha um filho que ele gostava muito. O sahabi sentava, hadith encontra-se no Musnad Ahmad, que foi classificado como autêntico, assim como no Targhib at-Tarhib. O sahabi sentava no majlis do profeta sallallahu alaihi wasallam e o seu filho vinha, e sentava no colo do seu pai. É o que acontecia sempre. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, depois de um tempo, sentiu falta deste sahabi, assim como sentiu falta deste filho deste sahabi. Depois foi informado, disse, aquele filho daquele sahabi faleceu. Então o profeta, sallallahu alaihi wasallam, depois encontrou com este sahabi. Ou por outra, eu comecei o hadith um pouco mais adiantado. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse para este sahabi antes, que você gosta muito deste filho seu. Então o sahabi respondeu, Ahabbakallahu kama uhibbo. O profeta de Allah, que Allah te ame da maneira como eu amo este meu filho. Eu gosto muito dele. É a ligação do pai para com o filho que é natural. Portanto, para esta ligação, ele vinha junto com o pai para o majlis do profeta, sallallahu alaihi wasallam, como sentava no colo, estava nos olhos do profeta, sallallahu alaihi wasallam. Depois o profeta sentiu falta deste sahabi, deste menino, e foi informado que este menino havia falecido. Então o profeta, sallallahu alaihi wasallam, encontra com o sahabi, de acordo com algumas narrações, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse, você gostaria que Allah retornasse o seu filho? Ou, a cada vez que você fosse à porta do Jannah, encontrasse ele lá, abrindo a porta para si. O que você preferia? Aqui neste momento, prezados irmãos, qualquer pessoa diria, eu gostaria que o meu filho estivesse lá, abrindo a porta do Jannah para mim. Então foi neste momento que o profeta, sallallahu alaihi wasallam, tranquiliza. O sahabi, deparando com esta situação, pergunta ao profeta, sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulallah, alahu khasa am li kullina? O profeta, esta boa nova é somente para este sahabi ou para todos nós? Então o profeta, sallallahu alaihi wasallam, respondeu, bal li kullikum. Isso é para todos vocês. Portanto, nós temos amor com o nosso filho, nós gostamos do nosso filho, gostamos dos nossos pais, nossa esposa, nossa família. Quando Allah subhanahu wa ta'ala testa, nós temos de ser pacientes. Em particular, neste momento que estamos aqui a mencionar, muita gente não tem filho, muita gente pede a Allah subhanahu wa ta'ala por muito tempo. Oh, Allah, conceda-me filho, conceda-me filho. Quando chega o momento de Allah lhe conceder o filho, Allah subhanahu wa ta'ala leva aquele filho. Quanta dor, quanta angústia, quanto sofrimento a pessoa não passa nesta situação, mas nós não entendemos aqui o decreto de Allah subhanahu wa ta'ala. Por vezes nós gostamos de algo que isto não pode não ser benéfico para nós e podemos detestar algo que poderá ser benéfico para nós. Allah é o melhor conhecedor e nós nada sabemos. Pessoas estão a pedir a Allah subhanahu wa ta'ala, por exemplo, ainda nesta situação, neste ponto estou a abordar, a questão de filho. Não é? Alguém diz que está há muito tempo a fazer tudo que é tratamento para ter um filho e não consegue. Allah subhanahu wa ta'ala é hakim. Allah subhanahu wa ta'ala é prudente. Allah subhanahu wa ta'ala sabe, talvez, se eu for a dar filho a esta pessoa, a vida desta pessoa vai parar. Ele não vai poder fazer mais nada por causa deste. Quantos pais hoje não choram por causa do comportamento dos filhos? Quantos pais não estão oprimindo? Quantos filhos não estão a ser o motivo dos pais afastarem-se de Allah subhanahu wa ta'ala, tornarem-se transgressores às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala para dar boa vida ao seu filho? Quantos pais não fazem isso? Temos o exemplo de Khidr,
alaihi salam, com Musa. Quando Musa, alaihi salam, juntou-se a Khidr, chegaram num local, encontraram uma criança. Khidr matou aquela criança. Musa, alaihi salam, está diante um crime de homicídio, onde Khidr matou uma criança. E ele pergunta: "Qatalta nafsan zakiya tam bighayri nafs?" Você está a tirar a vida do inocente sem justa causa? Ele, para você matar alguém, deve existir a retaliação. Porque matou uma outra pessoa, ele tem direito, não é? Poderá ser morto por ter tirado a vida de alguém. Não é o caso. Então, Musa alaihi salam não sabia que ele estava a fazer tudo aquilo pela ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando se apercebeu de que se tratava, ele louvou Allah subhanahu wa ta'ala, ficou satisfeito com Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَأَمَّا الْغُلَامُ فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ فَخَشِينَا أَنْ يُرِهِقَهُمَا تُغْيَانًا وَكُفْرًا فَأَرَادَ رَبُّكَ أَنْ يُبْدِلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِنْهُ زَكَاتًا وَأَقْرَبَ رُحْمًا. Allah subhanahu wa ta'ala fez com que esta criança fosse morta, porque os pais eram piedosos e esta criança poderia levar os pais a rebeldia às ordens de Allah e a descrença em Allah subhanahu wa ta'ala. Eram pessoas virtuosas, eram pessoas piedosas. Para Allah proteger esses pais, fez com que a morte desta criança acontecesse. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala é o Hakim, Allah subhanahu wa ta'ala é prudente, Allah subhanahu wa ta'ala faz tudo como ele conhece, como ele sabe que seja melhor para a sua criatura. Sheikh Ali Tantawi menciona no seu livro, na sua coletânea, menciona uma das passagens muito interessantes. Ele diz: um homem foi para o aeroporto, chegou cedo no aeroporto e ele fez o check-in, estava muito cansado, chegou cedo porque vivia distante, não queria estar no congestionamento ao ponto de perder o voo. Chegou cedo no aeroporto, estava muito cansado, fez o check-in e sentou no banco do aeroporto e acabou apanhando sono. Ele dormiu, chegou a hora do check-in, do embarque, começam a chamar o nome deste senhor que está aí sentado, à espera do chamamento para embarcar. Então, ele estava lá a dormir, primeiro chamamento, segundo chamamento, terceiro chamamento, não é? E o check-in terminou, o embarque terminou e o voo partiu. Ali que ele acorda, ele, todo assustado, preocupado, vai para o balcão, se apercebe que o voo já partiu. Então ele começa a fazer barulho. Por que é que me acordaram? Eu estava sentado aqui à frente, vocês me viram a fazer o check-in. Por que é que me acordaram? Ele estava a fazer barulho. 30 minutos depois, ele ouviu que o avião caiu. Bem, a passagem está neste livro. 30 minutos depois, ele ouviu que o avião caiu. Acham que ele ficou a reclamar? Por que é que me acordaram? Ele fez sajdah. Ele fez sajdah. Allah subhanahu wa ta'ala, por ele ter perdido o voo. Outra passagem, estavam duas pessoas caminhando, que um tropeçou, foi o motivo do outro também cair, que perdeu os sentidos. Perdeu os sentidos, estavam lá, autoridade, e prenderam aquele que foi o motivo de fazer com que o outro caísse e perdesse sentido. Talvez morreu. Se ele morreu, então ele tem que arcar com as consequências. Um foi para o hospital e o outro foi para a cadeia, à espera que tivesse o resultado, não é? Da outra pessoa, qual é a situação dele. Então, ele passou a noite preso na cela. Ao amanhecer, apercebeu-se que não foi simplesmente um desmaio e o doente foi liberado e este estava na cela também foi liberado. Ele fez tanto barulho. Por que que me prenderam? Por que que me prenderam? Depois ele foi para casa. Quando ele chega em casa, estava preocupado por não ter passado a noite em casa. Quando chegou em casa, encontrou que o teto da sua casa caiu sobre a sua cama. A casa toda estava intacta, somente o teto por cima da cama e caiu, né, sobre a cama. E se ele dormisse ali naquela noite, ele teria vazado. Allah subhanahu wa ta'ala criou o mecanismo de ele passar a noite na cela, que era melhor para ele do que ter passado a noite como ele queria em casa, passar a noite em casa, que seria o fim deste indivíduo. وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّ شَيْئًا وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ. Há vezes em que vocês detestam algo que a mesma é benéfica para vocês e vocês gostam de algo que a mesma é prejudicial para vocês. وَاللَّهُ يَعْلَمُ. Allah é quem sabe e vocês nada sabem. O exemplo de
mãe de Musa, ala nabiyina wa alayhi salatu wa salam. Musa alayhi salam, a sua mãe, quando teve Musa alayhi salam, antes disso, quando o mágico, a passagem que vocês todos conhecem, quando o mágico, o feiticeiro, diz, vai nascer uma criança para Firaun, que vai acabar com o reinado de Firaun. Firaun começou a mandar matar todas as crianças. Todas as crianças, em particular do sexo masculino, tinham que ser mortas. A mãe de Musa estava com medo do filho. Quando a criança nasce, a mãe cheia de medo, Allah subhanahu wa ta'ala diz, فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي. Coloque esta criança no rio. Coloque no rio. Que mãe que vai deixar o seu filho no rio? Colocou num caixote, deixou no rio. O plano de Allah era esta criança ir parar em frente do palácio de Firaun para crescer no palácio de Firaun. Foi o que aconteceu. Allah subhanahu wa ta'ala, o Firaun mandou matar tantas crianças, a destruição dele estava com esta criança que cresceu no palácio de Firaun. Ele a sustentar, duvidava até, esta é a criança que vai acabar com o meu reinado. Allah colocou a sua esposa que estava lá a proteger esta mesma criança. Portanto, existia medo, existia receio, mas por ordem de Allah, a senhora colocou o seu filho no rio e este caixote com esta criança foi de facto parar em frente do palácio de Firaun, que esta criança cresceu lá. Allah subhanahu wa ta'ala protegeu. E este mesmo Musa, quando Allah ordena a Musa a sair do Egito com Bani Israel, chegou em frente ao rio Nilo. As pessoas estão agora a perguntar, Musa, você que nos trouxe aqui, atrás está a vir Firaun para acabar conosco. Allah ordena a Musa para tocar o seu cajado no rio, no mar, como o Coran menciona, essas palavras dependentes. Portanto, houve, Allah subhanahu wa ta'ala fez existir vários caminhos, 12 caminhos para cada tribo passar. Então, Musa alayhi salam e Bani Israel estão a atravessar o rio, estão a atravessar o mar, podemos assim dizer, porque a palavra Bahr pode ser utilizada para os dois sentidos. Portanto, ao atravessar, quando Musa e Bani Israel estavam a sair do rio, Musa quis de novo bater o rio ou o mar para fechar, para que Firaun não passasse. Allah subhanahu wa ta'ala, Musa tem um desejo. Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَتْرُكِ الْبَحْرَ رَهْوَى. Deixa o mar, deixa o rio, assim como está. Deixa. Musa está aí, mas eles vão entrar e vão nos apanhar. Allah diz, deixa como está. إِنَّهُمْ جُنْدٌ مُغْرَقُونَ. A preocupação de Musa era uma. Mas Allah tinha outro plano. Que todos eles entrassem e que fossem destruídos. Aquele Firaun dizia, eu sou o vosso Senhor, o rio escorre debaixo dos meus pés, Allah fez esta água escorrer por cima da sua cabeça e foi o fim deles. Musa tinha um plano, queria uma coisa, não é? E não queria que o Firaun entrasse aqui no mar, no rio. Allah subhanahu wa ta'ala fez com que este fosse o fim de Musa, assim, o fim de Firaun e o seu exército todo. Allah subhanahu wa ta'ala sabe o que é melhor para nós e Allah subhanahu wa ta'ala age sempre para o nosso bem. Por mais que a gente veja que estou em momentos difíceis, quando esta situação é encarada com paciência, prezados irmãos, você pode sair deste dunya limpo de pecados. Limpo, isento de pecados. Porque o momento difícil que você viveu aqui nesta face da terra, como o hadith do Bukhari e do Muslim estatui, que a cada sofrimento, dificuldade, o hadith diz até o stress, a preocupação, a angústia, algo te incomoda, não é? Espinha, pica, este é o motivo dos seus pecados serem perdoados. Todas essas situações. Nós temos um desejo, Allah tem outro para nós. Nós temos um plano, Allah tem um plano melhor para nós, por mais que a gente veja que não, aqui eu estou a perder, aqui estou a me desviar, não é o que eu queria. Mas Allah tem melhor plano para nós. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Tem um exemplo de Fátima bint Qais, uma mulher Qurashia, linda mulher, tribo árabe, Quraysh. Vários pedidos lhe foram apresentados. Vários pedidos. Tem, neste caso concreto, teve o pedido de Abu Sufyan, que era líder de Meca, abastado, com muito dinheiro. Abu Sufyan, líder. E do outro lado estava Abu Jahm, que era um dos ricos homens de Meca. Um dos homens mais ricos de Meca. E o terceiro pretendente era Usama bin Zayd. Usama bin Zayd, um pobre. Um pobre, escuro, não é? Escuro.
com uma linda mulher árabe, tribo de Quraysh. Então ela pergunta ao profeta sallallahu alaihi wasallam: tenho estas propostas, não é? Abu Sufyan, Abu Jahm e Usama. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: inkihi Usama, case com Usama. Se algo de natureza não estivesse a perguntar ao profeta, não ao sheikh, né? Ao profeta sallallahu alaihi wasallam, e essa resposta para nós, né? Case com Usama, uma mulher mais linda, né? Com Usama, nível completamente diferente. Então a senhora, acham que Usama tinha possibilidades de concorrer aqui com o líder, líder de Maca, Abu Sufyan, Abu Jahm, grande magnata? De jeito algum. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, pela segunda vez ela veio, profeta, até Abu Sufyan, até aqui Abu Jahm, até Usama, profeta, inkihi Usama, case com Usama. Pela terceira vez, o profeta diz, case com Usama. Então ela casou-se com Usama. Usama não era, não tinha dinheiro. Ela ficou, foi tão feliz no seu casamento, tão feliz, ficou tão apaixonada pelo Usama, não é? Que era a mulher mais feliz de Maca. Era mais feliz, não é? A mulher mais feliz. Portanto, aqui, por mais que a vontade de todos nós, talvez, seria optar por um líder, vai estar bem socialmente, tem dinheiro, também vai estar bem. Por que optar por este? Mas a felicidade não está aqui no dinheiro, não está no status social, não está na posição social. A felicidade estava naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala inspirou no seu profeta no que diz respeito à escolha para esta senhora. Portanto, pode existir uma situação em que nós temos uma vontade, Allah tem outra. Passagem de Julaibib, que vocês conhecem muito bem, conhecem uma parte da história em que Julaibib fez um pedido para que casasse com uma das mulheres lindas. Outra narração diz que era uma senhora, uma menina, de facto era, mas não havia pedidos para ela. Estava na idade avançada. Os pais, até certo momento, ficam preocupados. Esta idade ainda não casou. Portanto, qualquer um que for aparecer, facilitam para a filha casar. Pois não? Não é isso? Quando uma filha já está numa idade avançada, não há pretendentes, aparece um, não é que você vê que mais ou menos dá para fazer casar, pronto, vão ser felizes da vossa maneira. Portanto, quem foi fazer pedido? Esta senhora, Julaibib. Julaibib era um sahabe, como tem mencionado, a história não conhece seu segundo nome. As pessoas só sabiam que era uma pessoa que amava Allah e o seu mensageiro. Não tinha nem amigos. As mulheres se afastavam dele, não queriam nem sequer casar com Julaibib. Ele, quando vai fazer o pedido, diz, não, aqui não temos ninguém para você fazer pedido para casar. Então a moça diz, não olhem para quem está a fazer o pedido, olhem quem coordenou para vir fazer pedido aqui, que de facto era o profeta sallallahu alaihi wasallam. Então ela casou. Antes não tinha nenhum pedido. Então ela casou-se com Julaibib. Depois de um tempo logo bem curto, Julaibib foi para Jihad e faleceu. Antes não tinha nenhum pedido. Depois do casamento dela com Julaibib, a porta desta casa não parava de pretendentes para casar com esta senhora. Que antes ninguém estava se preocupado em querer casar, ninguém estava interessado em querer casar com esta senhora. Depois de Julaibib, as portas todas se abriram. O risco dela estava a partir do Julaibib, não é? Que depois Allah subhanahu wa ta'ala abriu as portas, não é? Para várias outras portas foram abertas. Allah subhanahu wa ta'ala é o maior conhecedor. Há pessoas que através da prisão, Allah subhanahu wa ta'ala fez com que eles tornassem merecedoras do Jannah. Nós temos o exemplo de Thumama bin Uthal, que era um líder, líder. Ele foi chamado para o Islã, ele não aceitou o Islã, mas quando foi preso, ficou amarrado no masjid por 3 dias, ele viu o Islã. Depois foi liberado, foi para um jardim, tomou banho e veio, aceitou o Islã. Se ele não tivesse sido preso, ou se estivesse a lamentar, mas pô Allah, por que me prendeu? Eu fui preso. Mas estava o hidayat dele, o caminho dele para o Jannah, passava por esta prisão, que foi o motivo do seu sucesso. Temos o exemplo de Nabi Yusuf, alayhi salam, passagem que todos nós conhecemos. Passou por momentos difíceis, foi tirado dos seus pais com idade de 10 a 13 anos, de acordo com narrações diferentes, 10 a 13 anos foi tirado dos seus pais, foi lançado no poço, foi vendido como escravo, serviu, não é, no palácio, foi acusado de adultério, foi preso.
O início da história faz derramar lágrimas e o fim da história também faz derramar lágrimas. As lágrimas do início da história não são as mesmas do fim da história. Quando chega o fim, quando ele passa por todas essas situações, chega o momento em que ele diz: Rabbi qad ataitani min al-mulk. Oh Allah, de facto você concedeu-me o poder. Eu tenho poder hoje. Passou por momentos difíceis que depois alcançou o poder. Allah subhanahu wa ta'ala fez ele passar por momentos difíceis para depois usufruir. Não é? Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Aquele que temer Allah e for paciente, Allah subhanahu wa ta'ala não deixa de recompensar aqueles que são pacientes. Menciona o Corão, motivo de dupla recompensa, não é? Se trata de paciência. Portanto, nós temos sempre ter em mente que Allah subhanahu wa ta'ala tudo o que faz, não é? Faz para o nosso bem. Alguém poderá dizer, mas por que Allah não fez ele alcançar esta posição sem passar por esta situação toda? A resposta é o que o Corão menciona no fim. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allah é quem sabe e vocês não sabem. E o hikmah de Allah há vezes em que torna-se aparente para nós e há vezes em que não está aparente para nós. Allah subhanahu wa ta'ala oculta e nós conseguimos nos aperceber somente muito depois. O filho está doente, a mãe está lá, o pai está lá, diz, oh, essa doença tua, né, deixa muito preocupado, triste, você é flor do meu coração, você é minha vida, você é frescura dos meus olhos. É a compaixão que a mãe tem para com o filho. E Allah que colocou ele nesta situação, não é mais misericordioso do que os pais? Allah é mais misericordioso. Allah tem 70 vezes mais misericórdia para com a sua criatura do que uma mãe para com seu filho. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala sabe. Você está numa situação difícil, foi amputado a perna. Você está insatisfeito. Você não sabe que Allah preparou um lugar para ti no Jannah? Um lugar bem alto para ti no Jannah, e você não seria capaz de alcançar aquele lugar senão com a paciência que você tinha que exercer pela amputação da sua perna. Allah subhanahu wa ta'ala é melhor. Não estou a dizer que o Sheikh está aqui a falar, não tem noção das coisas. Tenho noção das coisas, dói. Você perder alguém da sua família, dói. Perder os seus bens, dói. Perder, dói. Mas tem momento em que nós não temos nada a fazer senão submeter. Ficar satisfeito com o decreto de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando Allah gosta de nós, Allah tira de nós a coisa que nós mais gostamos. Tira de nós a coisa que nós mais gostamos para ver qual será a nossa reação. Como é que nós vamos agir neste momento? Em conformidade às ordens de Allah ou não? Por isso que o hadith menciona, quando Allah tira a vida de um querido, de alguém, tirou a vida de alguém, os anjos apresentam isso a Allah. Allah diz: vocês recolheram a flor, o fruto do coração do meu servo. Os anjos dizem: sim, é o Allah. O que que ele disse nesta situação? Quais foram as palavras proferidas por ele? Os anjos dizem: oh Allah, ele louvou Allah. Ele disse: Alhamdulillah. Ele disse: louvado seja Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tudo está nas mãos de Allah, nós pertencemos a Allah e a Ele retornaremos. Allah subhanahu wa ta'ala ordena: Bunu lahu baytan fil Jannah. Façam um palácio para Ele no Jannah e deem nome a este palácio de Bayt al-Hamd. Não é casa do louvor, por louvor em momentos difíceis. Portanto, não é fácil. O teste de Allah subhanahu wa ta'ala irá alcançar a todos nós. Para terminar a passagem de Hajira alayhi salam. Hajira, esposa de Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ordenou a Ibrahim que levasse a sua esposa e deixasse onde? No deserto, em Meca, com um bebê. Lugar que nem sequer pássaros habitavam. Não é? Podia ver algum tipo de pássaro. Portanto, é um lugar muito quente, abandonado. Ibrahim alayhi salam foi lá deixar a sua esposa com o filho. Allah tinha um plano atrás disso. Ibrahim a.s. não questionou Allah: por que que eu tenho que fazer isso? Tem bebê, eu vou deixar lá, por que que tenho que fazer isso? É uma senhora, subhanallah, cheia de tawhid dentro dela. Uma senhora com fé em Allah, subhanahu wa ta'ala. Quando deparou esta situação estranha, a única pergunta que a esposa fez para o seu marido: isso não faz sentido a ninguém. Vir me deixar aqui, não tem água, não tem comida. Ela não tinha leite no seu peito para amamentar esta criança. O meu marido está a vir me deixar aqui. Então, ela olhando para esta situação toda, diz: Allahu amaraka bihada? Foi Allah que te ordenou para fazer isso?
as narrações dizem que Ibrahim nem sequer disse sim, somente mexeu a sua cabeça. Sim. Né? Mexeu a sua cabeça a dizer que sim. Então ela diz, então Allah não vai nos destruir. Esse é yaqin, confiança desta senhora, que Allah ficou tão satisfeito com o esforço dela desde o tempo de Ibrahim, alayhi salam, aquela corrida dela para Safa e Marwa. Allah subhanahu wa ta'ala fez esta prática manter até o dia de Qiyamah. Todos nós que fomos para o Hajj, Umrah, nós temos que fazer esta prática desta senhora que foi abandonada pelo seu marido Ibrahim alayhi salam, pela ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Assim como podíamos mencionar o exemplo de Ummu Salama radiyallahu anha, quando faleceu o seu marido, né, ela esteve muito preocupada, que onde eu vou encontrar melhor marido como Abu Salama? Onde? Né? Quando nós perdemos alguém, né, era um filho excelente, muito bom rapaz, você perde a esposa, onde eu vou encontrar mulher igual a esta? Hoje, que as mulheres, sei lá, aquilo tudo que vocês já sabem. Não, okay, as mesmas coisas as mulheres dizem. Ummu Salama fez a dua, Allahumma ajurni fi musibati wa khuluf li khayra minha. O profeta Salama ensinou-lhe este dua. Narrações dizem que quando Ummu Salama este dua, diz, oh Allah, recompense-me nesta situação e conceda-me situação melhor após esta. O comentador diz que quando Ummu Salama fez este dua, dentro dela, diz, onde eu vou encontrar melhor que Abu Salama? Onde que vou encontrar melhor que Abu Salama? Quem foi melhor para Ummu Salama? Foi Nabi sallallahu alaihi wa sallam, tornou-se esposo dela. Portanto, situação que Allah subhanahu wa ta'ala cria, né? Nós podemos não entender, podemos ficar insatisfeitos com a situação e decreto de Allah subhanahu wa ta'ala. Aquilo que Allah pretendeu para nós, né? Não estamos satisfeitos, mas é melhor para nós. E estes versículos, antes disso, Allah fala de combate. Kutiba alikum al-qital wa huwa kurhul lakum. Foi prescrito para vocês o combate e isso é do vosso desagrado. Vocês não gostam. É possível que vocês gostem de algo que seja mau para vocês e vocês detestem algo que seja bom para vocês. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Portanto, acima de tudo, nós temos que ter confiança e tawakkul em Allah subhanahu wa ta'ala. Não podemos deixar o pássaro, aquele passarinho que nós menosprezamos, ter mais confiança em Allah do que nós, melhor criatura de Allah. O profeta sallallahu se vocês confiassem verdadeiramente em Allah, como os pássaros confiam, Allah subhanahu wa ta'ala, se vocês confiassem verdadeiramente em Allah subhanahu wa ta'ala, Allah iria prover para vocês, daria-vos um sustento, como Allah sustenta os pássaros, ao sair de manhã, eles saem com o papo, com o estômago vazio e voltam ao final do dia com o estômago satisfeito e cheio. É confiança em Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, nós temos que ter confiança e acreditar e encararmos as situações, as adversidades em conformidade àquilo que Allah subhanahu wa ta'ala decretou, em particular em momentos em que nós perdemos os nossos entes queridos, as pessoas que nós mais gostamos. Não é proibido você chorar, ficar triste, não, mas você não pode proferir coisas que criam fúria de Allah subhanahu wa ta'ala, como o profeta sallallahu alaihi wasallam mostra-nos exemplo vivo, quando faleceu seu filho Ibrahim, o profeta sallallahu alaihi wasallam ficou triste, o profeta sallallahu alaihi wasallam chorou, quando foi questionado, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, isso é natureza, é normal isso acontecer, o coração entristece, mas nós não proferimos senão aquilo que apraz e agrada Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós a oportunidade de podermos pôr em prática essas palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam e em situações de teste nós mantermos firmes e satisfeitos com o decreto de Allah subhanahu wa ta'ala. Fasatadkuruna ma aqulu lakum ufawidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Allah